E aí pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao meu canal Ideia em Destaque. Eu tô com um problema de aspiração da minha máquina de fazer corte, beleza? Então eu vou criar uma, um tambor, um motor, e eu vou mostrar como vai ficar com você, beleza? Então vem comigo. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Ideia em Destaque. Semana que vem vamos mostrar a continuação da fabricação de um aspirador de resíduos industrial para máquina de corte de marcenaria. Se você não é inscrito, inscreva-se em nosso canal e ative o sino de notificações. Vem comigo!